Skate, na verdade, com 3 anos de idade, eu ganhei um skate. Eu sempre tive skate, mas eu comecei a andar mesmo de verdade aos 10 anos. Em Santo André, uma molecada apareceu com skate lá na rua e a gente brincava muito na rua, né, de várias coisas, de macete, de taco, de esconde-esconde, de toda brincadeira de rua, e um dia os caras apareceram com skate. E aí pegou total, assim, foi a única brincadeira que apareceu e nunca mais desapareceu, sabe? Todas as brincadeiras tinham época, o skate foi a única que chegou e ficou. A minha primeira lembrança do skate foi, acho que Natal de 86, um primo meu de segundo grau ganhou um skate e eu fui no... após a noite de Natal na casa dele, ele pegou o skate pra andar na rua e falei, uau, skate é muito louco, sabe? O visual do cara tá em cima do skate, andando. Eu lembro que virou o ano, assim, 85 para 86, né? Virou o ano, foi, pá, eu quero um skate. Pô, a primeira vez que eu vi o skate mesmo, acho que foi isso, com 3 anos de idade, que eu ganhei skate, meus primos tinham skate. Daí a gente fazia palquinho na rua, daí a vizinhança não gostava, aí os palquinhos sumiam, a gente fazia um monte de coisa na rua e sumia, então a gente tava sempre fazendo coisa, sabe? Era muito louco. Além de andar, tinha esse desafio de onde andar, do que fazer, de onde esconder pra ninguém levar embora. Demorou 3 meses, ele comprou um skate pra mim, o pior skate que tinha. Daí a gente começou a descobrir, tinha uma mini rampa no bairro, assim, a gente começou a descobrir os lugares mais legais pra andar. A partir desse dia, até hoje, foi como um vício, assim. Normalmente, assim, não tive nenhuma atitude contra. Quando eu comecei a andar de skate, assim, por parte da minha família. A minha família apoiou 100%, 100%. Tinha casos, como eu estudava até às 4 na escola e eu precisava treinar de tarde, ou andar de skate. Naquela época tinha os campeonatos, então a gente treinava os campeonatos. Meu pai escrevia umas cartinhas para a professora falando assim, ó, meu filho tem uma consulta com um dentista, ele pode sair mais cedo. Minha mãe não gostava muito no começo, mas meu pai sempre curtiu, sempre incentivou. Levar pra pista todo dia, todo sábado e domingo, das 7 às 7 da tarde, e levar em campeonato, estar junto, saber o que está acontecendo, e ajuda aí, você sabe que você tem apoio da família, pô, você está fazendo uma coisa legal, a tua família te dá o suporte. Minha mãe gostava, inclusive minha mãe que quando ela pôde, ela me deu, montou um skate pra mim, primeiro skate novo assim que eu tive, minha mãe foi lá e montou pra mim. Aí eu ia na pista uma vez por semana, tipo, todo sábado. Quando eu descobri a pista de skate e encontrei um monte de gente igual a mim numa pista de skate, falei, pô, tem um monte de gente que pensa igual eu. Aí eu comecei a ir muitas vezes na pista de skate.